Pedro chega em casa e diz assim para sua esposa: meu bem, preciso urgentemente te contar o que me aconteceu. A pesca essa noite foi horrível, nenhum peixe apareceu. Passei a madrugada insistindo, pelejando, e nada pesquei. Ou não, ah meu bem, juntei as minhas redes e voltei à praia muito chateado. Os meus amigos viram meu fracasso, eu fiquei envergonhado. Zombavam e faziam piadinhas, foi aí que ele apareceu. Caminhou tranquilamente pro meu lado, e o meu barco foi pedindo emprestado. Uma grande multidão o apertava. Ele entrou no bar que a todos ensinava. Quando achei que ele então já ia embora, me olhou e disse assim naquela hora: vai pro alto mar e lance suas redes, mas ali de dia peixe nunca teve. E no mesmo poço que eu fracassei, eu lancei e muitos peixes eu peguei. Deus faz assim, faz você vencer no mesmo lugar onde um dia você foi derrotado. Faz você crescer, faz você subir onde um dia você foi rebaixado. Ele faz assim só pra te provar que o fracasso ainda não é o fim. Deus faz assim, ele faz você receber aplausos da mesma plateia que te vaiou. Ele faz você estender a mão para aquele que jamais te ajudou. Quando a esperança já está perdida e a gente pensa que é o fim, oh, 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 ele chega e faz assim. Meu bem, as minhas redes não cabiam os peixes que Jesus me fez pegar. Aqueles que zombavam e sorriam tiveram que correr pra me ajudar. Agora eu vim correndo te dizer que agora eu sirvo a ele. Deus faz assim, faz você vencer no mesmo lugar onde um dia você foi derrotado. Faz você crescer, faz você subir onde um dia você foi rebaixado. Ele faz assim só pra te provar que o fracasso ainda não é o fim. Deus faz assim, ele faz você receber aplausos da mesma plateia que te vaiou. Ele faz você estender a mão para aquele que jamais se ajudou. Quando a esperança já está perdida e a gente pensa que é o fim, oh, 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 ele chega e faz assim. Ele chega e faz assim.